estará no meio da multidão, contemplar aquela mulher que usou a sua fé, tocando em Jesus. Oh Senhor, eu queria estar lá no momento da ressurreição, quando Jesus chamou a Lázaro: saia para fora. Lázaro saiu, saiu com vida. Eu queria estar lá, ver o cego Bartimeu clamando: filho de Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou e perguntou: o que queres que eu te faça? Senhor, que eu veja. Ele viu. Foi lindo. Mas a cena mais bonita foi a de João Batista, quando foi Jesus batizar. O céu se abriu, o Espírito desceu, uma voz ecoou: esse é meu filho, o amado meu. Não pude estar lá, mas ele está aqui. A sua unção já posso sentir, e o grande milagre Deus vai fazer aqui. O homem dos milagres está neste lugar. Toda a enfermidade hoje não vai suportar o toque da sua mão cheia de unção. Receba a tua bênção, tua cura, tua libertação. Já posso ver o mal indo embora. Já posso ver a tua vitória. Levante as mãos, comece a louvar. O homem dos milagres está neste lugar. Davi, tem misericórdia de mim. Jesus parou e perguntou: o que queres que eu te faça? Senhor, que eu veja. Ele viu. Foi lindo. Mas a cena mais bonita foi a de João Batista, quando foi Jesus batizar. O céu se abriu, o Espírito desceu, uma voz ecoou: este é meu filho, o amado meu. Não pude estar lá, mas ele está aqui. A sua unção já posso sentir, e o grande milagre Deus vai fazer aqui. O homem dos milagres está neste lugar. Toda a enfermidade hoje não vai suportar o toque da sua mão cheia de unção. Receba a tua bênção, tua cura, tua libertação. Já posso ver o mal indo embora. Já posso ver a tua vitória. Levante as mãos, comece a louvar. O homem dos milagres está neste lugar. O homem dos milagres está neste lugar. Toda a enfermidade hoje não vai suportar o toque da sua mão cheia de unção. Receba a tua bênção, tua cura, tua libertação. Já posso ver o mal indo embora. Já posso ver a tua vitória. Levante as mãos, comece a louvar.
O homem dos milagres está neste lugar.